Diferença entre tema e problema de pesquisa. O tema é um assunto mais abrangente e o problema de pesquisa é a dificuldade exata que você pretende resolver, né? Então, por exemplo, o meu tema era a absorção do CO2. Esse era o meu tema, captura de CO2 e absorção do CO2. Qual era o meu problema de pesquisa? Existia uma dificuldade de capturar o CO2 lá do pré-sal, porque os materiais não eram eficientes. Então, o meu problema de pesquisa, ele reflete em algo que a ciência não tem resposta ainda, e aí eu vou investigar. Não precisa ser nada que você vai mudar o mundo, mas precisa ser alguma dificuldade que se tenha, tá? Que merece atenção.